Gente, esse pão de queijo tá bom demais! Oi, gente! Bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal. Hoje eu quero preparar pão de queijo para eu poder congelar e comer assim durante a semana. Bom, gente, então agora eu vou fazer o pão de queijo. E para fazer o pão de queijo, eu vou usar 150 gramas de queijo mussarela. Eu vou usar essa embalagem toda aqui de Cream Cheese Light, tem 150 gramas. 2 colheres de sopa de semente de chia, 100 gramas de tapioca, vou usar sal a gosto e entre 1 ou 2 ovos. Eu vou decidir na hora que eu sentir a massa. Então agora eu vou colocar todos os ingredientes e eu vou deixar o ovo por último. Então eu quero acrescentar um pouquinho mais de tapioca. Eu vou colocando aos poucos para eu poder sentir como que vai ficar a consistência. Eu resolvi colocar em forminha de silicone de cupcake. Então eu vou colocar o pão de queijo, vou fazer aqui na forminha de silicone. Quatro forminhas eu vou fazer agora para já comer hoje e 5 forminhas eu vou congelar. Coloquei já aqui no meu potinho de vidro, coloquei plástico filme e agora tá prontinho para congelar. Amei essa solução, muito legal. Bora agora colocar esses aqui no forno. Vou colocar agora esse cupcake no forno, vou deixar a 180 graus por uns 30 minutinhos ou até ele ficar bem douradinho. Minutos, não deixou douradinho, então eu deixei mais 20 minutinhos agora e tá começando a ficar mais douradinho, deixa eu mostrar. Ó, gente, tá querendo ficar mais douradinho, então eu vou deixar mais um pouco, aí depois eu tiro. Gente, eu acabei de desenformar o pão de queijo e eu acho que desse ladinho, que é o lado que tava aqui, olha, ficou com uma cara muito simpática, olha, esse lado tá estranho, mas essa cara deixou uma cara bem simpática ao pão de queijo. Tô achando que tá gostoso, hein, gente? E eu tô doida, ó, pra experimentar esse pão de queijo. Jesus Cristo! Gente! Gente! Tá? Gente, ó. É um pão de queijo. O gosto tá surreal. Surreal. Meu Deus do céu. Gente, esse pão de queijo tá bom demais. Olha. Vem só, vem. Miga, sua louca. Nossa, carinha assim, meio esquisitinha. Desse ladinho é menos pior. Engana, viu? É um pão de queijo. Eu espero muito, muito, muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam, deixa o like de vocês. Vem me acompanhar no Instagram, drica com K, ponto olive com 2 L's. Um beijo imenso!